E aí, terceiro, espero que vocês estejam bem. Esse é o nosso primeiro vídeo da nossa letiva sobre culinária prática. Eu e a Karina, que está aqui atrás das câmeras, né? Cinegrafista. Isso. Vamos aqui dar algumas orientações e a nossa expectativa é que vocês reproduzam, né, o que nós vamos fazer aqui, mandem para nós, para a gente poder não só acompanhar a letiva, mas também ver o resultado, né, feito por vocês mesmos. Primeira coisa, antes da gente produzir qualquer, né, alimento, é dizer que a ideia é realmente tornar algo prático, que vocês consigam se virar de forma autônoma, independente, possam também ajudar os outros e muitas vezes até numa emergência você possa se virar utilizando micro-ondas. Então hoje a gente vai falar o que você pode e não pode colocar no micro-ondas e vamos dar o exemplo aqui da batata, porque já dá para fazer uma receita bem gostosa utilizando a batata. A gente terminar a lousa, né? Vocês podem, acho que dá para perceber, a gente está num lugar bem familiar para vocês. A ideia era realmente essa, se pudesse ter algum contato com a sala, né? Alguma forma, não sei, de matar saudades. E, bom, vamos lá. O que vocês não devem colocar no micro-ondas? Alumínio. Bom, o alumínio ele é um ótimo condutor de eletricidade, então o ideal é que vocês nunca coloquem nada de alumínio, isso pode causar sérios acidentes. Outra coisa que também não deve ser levada no micro-ondas, calma aí, não só forma de alumínio, papel alumínio também, retomando. A outra coisa, papel filme, vocês também não utilizem, né, não cubram nenhum tipo de superfície, pote, nada com papel filme. Isopor, a mesma coisa, isopor ele também não vai, né, dar pra gente fazer nada, pelo contrário, você vai zoar o micro-ondas, vai zoar o que você colocou junto. O plástico, qual que é a recomendação sobre o plástico? Que vocês tenham bastante atenção antes de utilizar. Por quê? Porque o plástico ele libera um resíduo, que ele é prejudicial ao corpo humano. Então, alguns plásticos eles são, né, homologados, eles podem ser utilizados no micro-ondas. Geralmente são recipientes mais duros, né, com plástico mais grosso. Potinho de manteiga, esses potinhos que a gente reutiliza em casa, eles não são recomendados. Então, bastante atenção na utilização de plástico. E se tudo isso não pode, o que é ideal? O que é seguro para vocês utilizarem durante a eletiva? Potinhos de vidro. Então, se você tiver um potinho de vidro, você pode utilizar. Cerâmica também, né? Então, acredito que todo mundo tem um prato de vidro ou de cerâmica em casa. Ele é a ferramenta ideal para a gente utilizar aqui na nossa eletiva. Beleza? Bom, vamos fazer a nossa batata, né? Bom, esse é o micro-ondas da escola mesmo, óbvio. E como, né, que a gente vai, né, cozinhar a batata no micro-ondas? Primeiro ponto, a gente vai furar a batata para que ela não exploda. Essa batata ela é pequenininha mesmo, então o risco dela explodir já seria baixo. Porém, se você for utilizar uma batata grandona ou mais de uma batata, né, você tem que furar, independente da circunstância. Então você vai furar bastante a batata sem dó, não desconta sua raiva na batata, isso pode causar acidentes. Então você vai estar segurando a batata, né? Você vai ficar com bastante calma. Se você estiver inseguro, pede ajuda para o papai e para a mamãe, o pessoal de casa. Aí você furou com calma, sem se exaltar. Você vai molhar. Aqui no caso a gente está utilizando esses guardanapos da escola, mas pode ser um guardanapo de casa, até papel higiênico se for o caso, papel toalha, com a ideia que você tenha um papel para deixar a batata úmida. Então você vai descer com muito cuidado para não rasgar. Então aqui eu vou deixar úmido aqui no meio, que é a parte de baixo, e aí eu vou enrolar a minha linda batatinha. E agora eu vou umedecer o resto. Você vai ter que buscar o equilíbrio, porque você vai ter que deixar bem úmido e a ideia é que você não rasgue a folha. Então você vai enrolar aqui, a batatinha está enrolada e umedecida. Beleza, potinho. Vamos lá. Macarrão. Antes
de apertar aqui, porque aí eu vou acelerar o vídeo, vocês vão ter que buscar também a questão do ajuste do tempo de acordo com o seu micro-ondas. Então verifique a potência, se está na alta, na baixa. Então eu vou colocar aqui um prazo, mas cada micro-ondas, né, ele tem uma variação. Então você vai ter que se ajustar, aprender a utilizar o micro-ondas da sua casa. Curiosamente, esse da escola não ajusta a potência. Então eu já fiz um teste aqui. Em 2 minutos. Claro, se fossem mais batatas, mais tempo. Se tiver uma potência baixa, seria mais tempo. E assim vai. Então, após os 2 minutos, né, vamos ver aí o resultado da nossa batata. E aí? Essa parte a gente vai acelerar o vídeo. Olha o barulho. Tá cozinhando mesmo, hein? Vamos lá. Obviamente está bem quente, né? Vê que ela deu até uma estufadinha aqui no papel. Se você tiver paciência, você pode esperar e descascar a batata de uma maneira bem fácil. A batata, se ela não estiver pelando de quente, você vai descascar ela com grande facilidade. Se for uma batata grande, o que é legal também? Se você pegar uma batata assim, você pode cortar ela dessa forma, não é? Veja só, ela está cozida, aí você vai tirando aqui, né? E você pode fazer o quê? Colocar requeijão, bacon, fazer igual aquela batata que a gente não vai dizer o nome, porque eles não estão patrocinando a gente. Você pode fazer aquela batata recheada na sua casa, ó. Veja que está realmente cozido. Eu vou aqui, ó. Quem sabe programa ao vivo é assim, ó. Tirar os 2 lados. Nem tocando. A batata está cozida. E aí você pode fazer variações. O que você pode fazer, né? Além dessa batata recheada. Se você quiser só refogar a batata, você também pode fazer isso, né? Derretendo manteiga no micro-ondas, utilizando outras coisas. E aí já dá para pensar em algo. Também tem a ver, né, com a criatividade de vocês. Vocês que vão desenvolver de acordo com as necessidades e com os gostos de vocês. Galera, espero que vocês tenham gostado. A próxima aula vamos fazer pipoca, né, para você poder ver um filme e não depender de ninguém para comer a sua pipoquinha vendo um filme. Caso você não tenha pipoca de micro-ondas, a gente também vai fazer pipoca utilizando o milho tradicional e sem água. Então, como fazer pipoca no micro-ondas sem ser a pipoca de micro-ondas. É nóis, saudades e fiquem bem, cuide-se.